Então, muito, muito bom comecinho de noite, né? Essa é a nossa primeira entrada hoje aqui direto, né, dos pavilhões do Festival Nacional de Peixes e Frutos do Mar. E não é qualquer primeira entrada, é a entrada. Do meu lado, ele é o, e aqui do outro lado, o Alex Lopes. Hoje vai ser muito legal isso aqui. O Eliel toca aquele violão fantástico e o Alex dispensa apresentações, mas agora... Então, que bom, de novo, nos encontramos. Muito obrigado, eu estou muito feliz hoje, mais uma vez, participando... Era bom, amigo, falar mais perto do microfone. Mais uma vez, está participando aí da tendência aí, que é um canal de comunicação maravilhoso, a gente vem acompanhando, a gente gosta muito. Então, poder participar, para nós é uma questão de honra. Que bom. Quando é o show aqui na festa, hoje? Dia 23. Dia 23? Hoje eu venho só prestigiar meus primos que vão tocar também hoje. Oh, que maravilha! Max e Rafael aí. E dia 23 é o nosso show. Então. E aí, dia 23 é o show hoje, é Marcos e Rafael? Zé Max e Rafael, olha, hoje é isso. Então, que maravilha. Vamos fazer a primeira aí, que o senhor veio aqui para cantar. Vamos cantar? Já começar? Tá, claro, o senhor veio aqui para cantar. Depois vamos falar dos shows, da coisa arada agora. Eu sei, talvez eu tenha sufocado o teu sentimento. Não consegui sintonizar seu pensamento. Sabendo que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei, sei. Será que eu me enganei o tempo todo com o seu olhar? Apesar de tudo que vivi, te deixei levar. Ilusão foi te amar. É, vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez comigo. Se alguém que só te engana, vai aprender a viver e dar valor no amor de quem te ama. Lasqueira. Não, é pouca coisa. É isso. E aí, como é que tá indo agora? Como é que estão os shows? Rapaz, graças a Deus. A gente agradece a todos os meios de comunicação, as portas têm se abrido, alcançado grandes públicos. Estamos abençoados. Coisa boa, cara, coisa boa. Me diz assim, e aí, quando é que sai um trabalho novo? Então, tem um trabalho novo aí, não tem? Um trabalho novo vai sair, eu acho que semana que vem sai um trabalho novo. É? A gente vai dar uma palhinha na festa do peixe ali, mas é tudo... Mas hoje não pode cantar ainda. Não podemos dar spoiler. Não? Não. Ah, mas é uma pena. Mas é bom, coisa boa, né? É que geralmente, assim, é muito legal a gente ver a capacidade vocal e a capacidade de interpretação, a qualidade de um cantor, a qualidade de quem toca. Quando as pessoas se apresentam, claro, toca música dos colegas, mas agora, quando toca um autoral bem pegadão, aí é bom também, né? É outra história. A gente vai fazer algumas autorais aqui. Isso sim, com então. Com certeza. Vamos fazer uma? Vamos fazer uma. Então vamos. Vamos fazer um autoral agora. Vamos fazer a música em tocado bastante, aí bastante gente tem chamado a gente através dessa música, que é a música chamada No Balcão. Tem tocado muito aqui em São Paulo, tem tocado muito também. Não é oficialmente, mas é quase sexta-feira já. É quase. Abriu as portas. Abriu as portas. Vamos lá. A gente terminou por falta de entendimento. Cada um queria ter uma razão. E todo mundo sabe que amor sem fundamento afeta os beijos e também a união. Foi uma pena não dar certo, eu também não fui correto em ter vazado da sua vida. Você vem que avisou, e o babaca que ficou correndo atrás de outras queridas. Agora eu me perdi, tô parado no balcão, tomando foguete, tequila, serve corote, sabendo que minutos vou
sou teu primeiro virote. Te esquecer tá mais pra missão impossível. Atende o telefone parado no balcão. A saudade veio aqui chorar comigo. Olho cheio de lágrimas e o coração ferido. Se eu imaginasse que era nada sem você, eu não te deixaria, paguei pra ver. Também? Essa é pra mulherada cair no baile. Essa é a dolorida. É a dolorida. É. Isso é muito legal, né? É, quando o compositor, o cantor, vê suas músicas sendo cantadas pelo público, não é? Eu já vi vários cantores, desde entrevistas, né? E vi um cantor aí que todo mundo conhece, né? Nacionalmente, que nem é sertanejo, que é o Fábio Júnior, uma vez numa entrevista, dizer num programa de televisão, assim, olha, primeira vez que eu vi a minha música tocando no rádio, tava num táxi em São Paulo, mandei o cara parar e ir pro banheiro. Acreditei. É verdade. É eu. Né? Na verdade, tipo assim, toda música a gente interpreta, né? Que nem essa música de um amigo meu, não é autoral minha. Minha vai sair 4 músicas pra frente aí. No álbum que a gente tá fazendo. Mas uma música feita pra ti. Então foi uma música feita pra mim, na verdade. Eu peguei, caiu como luva. É claro. Então, tu vê o público cantando uma música que é exclusiva, que você embora interpreta... Embora tu não tenha feito, mas o cara fez pra ti. É, exatamente. Ele que te você, viu cantando a música, que você interpreta, então é satisfatório demais. Loucura, né? Me perguntaram, a gente fazendo nossos stories ali, no nossa rede social, me perguntaram como é ver, né, as pessoas cantando a música que a gente canta. Eu falei, isso é o combustível, você não tem preço. É, né? Não tem preço, né? Não. E claro que é importante o dinheiro, mas isto, não é? Isso é um impulsionador. É, com certeza. Tão importante com quanto. Com certeza. Isso não tem preço. Não. E, porque, na verdade, assim, né? O cara, quando faz uma música, por exemplo, o cara fez a música pra ti, ele começou a escrever aquela letra pensando em ti cantando. Sabe? Ele vai cantar assim, ele vai fazer assim. Sente assim, ó. Essa é pra mim. Exatamente. Não música, mas eu já escrevi texto, peça, durante a pandemia mesmo, e eu escrevi um texto alertando as pessoas para o uso da máscara. Tá no ar aí, no Tendência, né? Eu pensei no Odilon Ramos, o grande Odilon, para ler aquilo. E eu liguei a ele e disse, olha, Odilon, é para te ler esse texto. Esse texto é um texto para conscientizar as pessoas do uso da máscara. E o Odilon leu aquilo, olha, fantasticamente. Parecia que ele estava dizendo aquilo sem estar lendo. Que loucura, é isso. É interessante. Né? Então, o cantor é a mesma coisa, o compositor, né? É verdade. Se o cara fizer uma música que não é pro cara cantar, já era, não acontece, né? Ah, sabe que essa percepção, assim, tu sentir, pá, essa música foi feita pra tal cantor, né? Essa música foi feita pra. O compositor já sente pra quem é que foi feita a música. É. Sente assim, ó. Basta aqui na voz do fulano fica bom, na voz do Beltrano vai ficar bom também. Mas na voz do Eliel, acho que vai ficar melhor. Melhor. Tu sente. Tu vês as pessoas cantando, dos famosos, né? Outros cantores vão cantar as músicas do Roberto. Já vi cantor que acertou. Já vi gente demolir a música. Também demole, termina a música. Liquida com a música. Não foi feito pra ele. Não pensaram pra ele aquilo ali, né? É verdade. É. Então me conta, tu tem uma agenda de show aí? Tenho uma agenda de show em São Paulo agora. Agora, esse mês de... Mas agora... Esse mês de agosto é todo direcionado a São Paulo. Ouviu o barulho do caixa? A primeira semana a gente passa em... A gente passa em Curitiba. Ó as moedas, caindo no caixa. E depois a gente termina o final ali de todos os finais de semana em São Paulo. É por isso que vocês iriam comprar um caminhão 608 pra carregar o dinheiro. Eu perdi pelinha e o que tu vai fazer com um caminhão que tu comprou no leilão da Prosegur? Tá muito violento o mundo. É pra isso, entendeu? Ah, mas estamos abençoados. É coisa boa. E é lá que tem que mostrar também o trabalho, né? É preciso mostrar no Sudeste, no centro do país, é preciso. Os caras que não são de Goiânia têm que subir, porque os de Goiânia desce também, né? Desce também, mas eu sempre costumo dizer assim, eu explico em todas as entrevistas que eu sempre falo, né? Que me perguntam como é ser o cantor sertanejo no Rio Grande do Sul. No Rio Grande do Sul é o lugar mais difícil para ser um cantor sertanejo. É o mais difícil, é menos valorizado. Eu me sinto privilegiado, privilegiado mesmo. Tô falando do meu coração. Pro tanto de show que eu faço, de tanto de data que eu tenho, de tanto de procura que eu tenho, pra estar aqui no Rio Grande do Sul, pra mim é um privilégio. Porque pra nós aqui, acontece o rodeio. Vamos botar um exemplo assim. É. Rodeio aqui pra nós, todos os cantores sertanejos praticamente param. Por quê? Porque é música tradicionalista. E eu não consigo me fantasiar.
Sou gaúcho, gaúcho. Amo ser gaúcho. Só que eu me fantasiar em pleno rodeio pra mim assumir lá, pra poder botar dinheiro no bolso, isso não é de mim, não é de mim. Eu não consigo me... Eu vou cantar no meu show, vocês vão me acompanhar, que eu canto algumas músicas gaúchas. Canto porque eu honro a minha tradição. Mas não consigo me fantasiar só pra mim ali ganhar um dinheiro num rodeio. Porque o rodeio é música tradicionalista. Todo mundo... Diferente de São Paulo, que a tradição deles é o sertanejo. Então tem rodeio, mas é rodeio que toca música sertaneja. Mas teve casa de música country lá e tem, né? Imagina, os caras não de fivela. Não, mas lá... norte-americana, lá, até pode ser, mas lá é deles. Vive. Daí pra nós aqui, ficar dividindo esse, o sertanejo, né? Que aqui o sertanejo cai, tão poucas pessoas vêm, mas as pessoas estão assistindo mais. Pode contar pelo show de Maiara e Maraíza aí, que lotou e foi o público recorde. É verdade. Então o que acontece? O público tá indo mais, mas aqui é mais difícil, muito mais difícil lidar. Lá todo lugar que tu vai tocar é lotado. Agora, tem uma coisa que o cara só pode falar com cantor. Só com cantor, só com artista. Sabe que eu fui entrevistar, eu não vou dizer quem, porque é uma questão até de não vou te botar numa saia justa dessa, mas eu fui entrevistar uma dupla sertaneja uma vez e eu achava aqueles caras uma maravilha. Tchê, mas eu sou fã dessa gente. Que loucura. E esses caras são os melhores cantores sertanejos do país. Coitadinho do Claudinho lá de Cachoeira. Rapaz do céu, só não tinha um jacaré e uma armadilha pra comer perna de urso lá no camarote dos homens, gente. Tchê, tu podia dizer pra eles assim, como vai? Bom dia. Está. Se tu dissesse pro cara assim, encaixa, mas tu tá feliz, já não podia mais. Era dois caras assim. Aí eu fiquei pensando comigo mesmo, o que eu vim fazer aqui, né? Não posso chamar os caras de ridículo. Não posso. Não posso xingar eles, não posso. Não posso brigar, não posso. Eu vou me entrevistar. Aí eu me entrevistei, ficou bom. Isso é uma coisa, Alex Lopes, tu tá nessa arrancada nacional agora, te louco, mas tu não vai ficar desse jeito, né? Ah, eu espero que não. E sempre falo pra minha equipe que trabalha comigo, eu procuro sempre ser o mais normal. Mas eu vou te falar o que gera isso. Posso te falar? Pode. Não vou defender eles. Acho que isso aí... E gera isso aí o indivíduo ser uma nulidade. Mas o que gera isso, o que gera isso também muito, é do jeito que eles tratam as pessoas também. Claro. Porque tu acaba tratando eles de um jeito e acaba transformando esses monstros, né? Ah, então, tipo assim, ó, quando tu tá todo muita mundo... reverência causa falta de deferência. Exatamente. É. Mas também o cantor sertanejo, ele sofre muito preconceito também, vou te falar a verdade. Não, esses caras não têm preconceito, esses caras. O Zé Bertinho, homem do céu, esses homens indo. Cara, os caras, eles andam no Mustang de manhã, botam ele fora de chico e compram pra da noite. É tão machucado. Eu agradeço as entrevistas que eu tenho dado, os canais de comunicação que estão sempre também incentivando, nos divulgando. Mas tem gente que não dá nem moral pra gente. É verdade. Aqui, ó, vou fazer aqui a minha. Não preciso, não espero isso, tapete vermelho, não espero mesmo. Sou simples, venho aqui no show, tô vindo assistir show, não tô em casa, não fico exclusivo aqui escondido. Há 3 anos ele gostar de limusine, eu digo, Alex, bota fogo nesse negócio aí, isso não precisava. Mas é complicado. A gente tem que correr muito, a gente tem que amassar muito barro pra poder ter uma credibilidade. Ah, mas aí não precisa ficar chato, né? Não, né? Chato não vale, não. Cara chato é cara chato. Eu digo que tu não vai ser chato com todo mundo, né? Mas com alguns vão merecer. Ah, tem aquele cidadão que no começo não é claro. Não, é. Você encaixa, mas então, e agora ganhei um Grammy Award e o cara tinha aquela rádio do meio da quadra pra esquina. Você não vai entrevistar esse cara, você agora vai pro diabo agora. Tu sabe o que tu faz com aquela antena, né? Não, né? Mais ou menos isso. Nisso concordo. Mas o cidadão esse em questão, não, vou dizer pra ti. Eu acho que ele foi maldoso. Eu acho que se foi maldoso, foi infeliz. E nós falando mal dos colegas, que coisa mais feia. Não. Tá errado, a gente não pode passar pelo quê? Não pode passar, é verdade. Me diz uma coisa pra mim assim, e essa turnê em São Paulo vai ser onde? Tu pode me dizer, não pode também? Não, vai ser em alguns lugares. Vai ser no Guarujá. É um mistério. Vai ser em Atibaia. Guarujá? Atibaia, Campinas. Ele é o teu casado? Mais outras cidadezinhas ali que... Não vou nem dar essa dica. É tanto nome que eu não vou... Eu ia dizer pra vocês ficar na tardinha ali na Praia do Tombo, no Guarujá, tocando uma viola, mas aí isso não... Ah, não sei. Aí... Não vai prestar. É, desde que não tenha essa assessoria meio Caxias com o tal do tal do telefone celular, né? A assessoria vai junto, mas a gente ia falar pra ela, agora caiu o Wi-Fi. Tu já ouviu falar em Bentiu? A pessoa dorme e não mata e não faz mal. É porque ajuda os artistas. É verdade. Vamos cantar outra? Vamos embora. Vamos cantar outra, então. Dança comigo, Leozinho. Nunca mais eles voltam, mas não deixa eu voltar mais aqui agora.
tudo bem. Que surpresa te encontrar aqui. Tô na mesa 6, é logo ali. E tô sozinho, se quiser pode me acompanhar. Tô reparando, seu cabelo tá tão diferente. Que saudade do tempo da gente. Me desculpe, é demais pra mim não falar. Mas me conta como está a sua vida agora. Me conta o que passou depois que foi embora. Você é tipo um bate-bola, fala tudo que depois eu abro o coração. Mas já vou falando logo que ainda te quero. Se for questão de tempo, olha, eu espero. Fala sério, esse encontro foi armado pelos anjos da paixão. Olha só a gente aqui, foi embora, só restou a gente aqui. Por que você me olha e não diz nada do que quer? Ainda é minha mulher, tem toda a liberdade pra falar. Olha só a gente aqui, escuta nossa música tocando a gente aqui. Amor, dança comigo como da primeira vez. Há 2 anos e 1 mês, foi exatamente aqui que eu aprendi a te amar. Te amar. Coisa de louco. Escuta, nunca aconteceu num show teu de tu olhar lá pra plateia? Um amigo meu uma vez foi num show do Leandro e do Leonardo lá em Santa Maria, e recém a namorada tinha mandado ele embora, trocou ele por outro. Ele tava virado num mergulhador dentro da garrafa de 51, né, Gê? Ele virava o Homem-Formiga dentro daquilo, não sai mais da garrafa, era um gênio. E ele foi pra lá, a gente tinha um fotógrafo lá da nossa cidade, foi contratado por um jornal local pra fotografar e filmar no VHS para o jornal fazer arquivo. Rapaz do céu, só dava ele chorando, era um troço mais feio. E ele chorava e gritava o nome da ex, né? O Leonardo já tava, olhava para ele lá de cima do palco, com vontade de ir lá, pegar ele no colo e fazer uns cafuné nele. Não era possível aquele homem daquele jeito. Já te aconteceu isso, hein? Já aconteceu. É? Os cachaceiros fazem porcaria com a patroa. Eu convido para tomar um gole comigo, daí só as modas. Para com isso, companheiro. Tu tá louco, rapaz do céu, já pensou se o cara chegar lá e falar assim, pois é, meu querido cantor, mas eu sou corno, isso é um perigo. É, que música dessas que tu canta que causa aí nesta gente? Ai, ó, desiludido. Ah, causa. É? Se tudo que faça, Leozinho. Ó. Vamos cantar no show se do Guarujá. Se tudo que faça você acha errado, o que você quer não é certo pra mim. É melhor cada um seguir um caminho. Não podemos mais continuar assim. É uma viola. Até um gesto meu lhe provoca briga. Você se irrita, diz que me odeia. Me xinga e me olha só de cara feia. Sinal que entre nós tudo chega ao fim. Aí vem. É? E aí? Você não é obrigada a viver comigo se você não quer. Vou dar agora o seu passe livre. Você pode ir para onde quiser. Vamos encarar a realidade e ver o problema como ele é. Você não existe, só eu de homem. Pra mim não existe, só você, mulher. Que tal? Esse é o famoso. O antigo melô da zona dos caminhoneiros. Caca, tocando isso, o cara fritava os pneus, parava, se atirava do caminhão e nunca mais saía do cabaré. O cavalo corcovia parado. Tu tá louco, rapaz do céu. Meu pai, então, ouvia meia música dessas e já, ele era caminhoneiro, já parava a viatura. Ele era sócio do lugar chamado Boate Pôr do Sol, lá em Canguçu, na Dona Sueli, já falecida. Né? É, a minha madrasta, um abraço. Né? Não tinha jeito, né, gente? E aí já ligava pra casa, olha, quebrou o caminhão. Como quebra, né? Uma vez, quase que não bota fogo no caminhão. Mas cara, quase já tá bonzinho. Mas tá louco, rapaz. Era mecânico noturno. Chegava ele, rapaz, transparente em casa de manhã, passava a noite inteira no Valsar ouvindo essa. Que delícia. Que coisa. Isso faz parte da cultura popular do brasileiro, na verdade. Os caras falam assim, bordel, nada. Isso é a mesma coisa que o pub inglês. Os caras vão lá ouvir o Rod Stewart, que os caras ouvem essas modas aí, maravilhosas, e não saem mais de lá. Que não é uísque, é cachaça. Na verdade, cada região com a sua
maneira e sua característica, não é, Alex? É verdade. Agora, fala pertinho do microfone, Alex. Não, é verdade, verdade. O artista aqui... Verdade. Eu vou comprar um lapela pra ti. Olha só, mas assim, ó, deixa eu te falar. Vê como é interessante isso. Tu consegue botar um show de um cantor que atua no universo sertanejo daqui do litoral do Rio Grande do Sul para tocar lá no litoral dos paulistas. Tu vê como hoje em dia as coisas, o mundo realmente cada vez encurta mais distâncias até a área da cultura, isso, não é? Isso é uma experiência fantástica, maravilhosa. São Paulo, para mim, sempre foi muito longe, hoje está bem pertinho. Tá bem, tu vê que a música faz, né? Isso mesmo. Em curtas distâncias, te bota de daqui a pouco, tu encontra um grande cara, um grande nome da música sertaneja, tá ali. Tá tocando com o cara, não é? E é um cara que há 15, 20 anos atrás tu só comprava o CD. Olha aí, você comprava só o CD do cara. No ficava tempo só na CD, imaginação, né? Eu do vinil ainda, só na imaginação. Eu me lembro quando chegou o primeiro disco do Chitão e do Chororó numa rádio que eu trabalhava no interior, os caras disseram: você não vai tocar nunca no rádio isso aí. Eu lembro que eu tinha outra rede que eu trabalhei que mandaram um cartucho com a música do Leonardo, tocou 3 vezes. Mandaram botar no lixo. Errada. Não tinha. Entendeu? Errada. Acontece. Deu errada. É isso que eu te falo, tá me entendendo? É isso que eu te falo. Não, como é que eu vou te explicar assim, ó? É que tu tá passando por tudo que esses caras passaram. Tô passando. Esse é o teu período agora. Esse é teu trecho aqui. É, tô passando. Tu vai ver essas encrencas, tu? Tô passando. É. Mesmo quando tu tenha um crédito de uma coisa, eles não querem que o crédito seja teu. Tem que ser deles, para eles aparecer. Tu não pode aparecer nunca. É o fim do mundo. É, né? É o fim do mundo isso. E tu pode ter certeza, viu? Eu me lembro dos anos 80, eu tinha vários amigos lá que tinham bandas de... Tocava aqui, lembra o rock, né? O rock do Rio Grande do Sul. E tinha uma banda que fazia muito sucesso, eram meus amigos. E aí, antes deles fazer aquele sucesso estrondoso, tocar em novela e tal, o gurizada trocava em clube lá em Porto Alegre. Tchê, uma vez foram tocar num clube lá. Quando o cara descobriu quem era a banda aqui, ele disse: não, não, nós vamos botar uma banda local aqui, porque esses rapazes... E botaram a tal de banda local, era bem assim que o cara falava. E eu fiquei ouvindo aquilo, né? E isso sendo dito onde foi, né? Lá na minha terra natal, não me surpreendeu. Passou lá uns 5, 6 meses e os caras estouraram. E foram para uma novela das 19. Aí, querido, aí o negócio mudou. Aí o jogo custava 1 milhão. E aí os caras disseram: não, mas aqui no Rio Grande tem... Não, mas quando eu vim aqui mostrar o meu trabalho, tu ficou dificultando e dizia que tu ia botar um cara local. Botou um cara local agora, não arrisca. É, isso é de todo artista, né, Alex? Todo artista. É? Acredito que sim, mas a gente tem passado bastante por isso também. É? Tem passado bastante por isso, mas a gente vai tirando de letra. De letra, né? Porque a gente, o que importa pra gente, a gente sabe que vai passar na nossa vida verdadeiros amigos e amigos por interesse. Ah, isso tem muito. Hoje, eu preciso dizer que eu tenho amigos. Eu, inclusive, sou um amigo, tenho muito interesse em ti. Eu tenho interesse de tu, imagina, cara. Eu quero mesmo que tu fique rico, cara, porque eu vou chegar na porta da fazenda. Alex! Entra, não, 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 eu só quero que tu me faça um pix de 10 mil aí que eu tenho que pagar o um negócio. Coisa boa, né? É isso aí. Eu quero chegar. Só ganhei ontem em 3 segundos, quero então. Quero chegar esse nível. Esse é um dos objetivos. E vai chegar, né, cara? E vai chegar. Cantar. Essa questão do cantar. O que que tu gosta mais de cantar? Música romântica ou essa música? Música romântica, eu gosto. É? É mesmo? Uhum. Vamos cantar uma romântica então. Vamos cantar uma romântica aí, Leozinho. Pode ser. O nome do programa é Exploração na Quinta. Outra vez, o meu coração te procura. Outra vez, a solidão me tortura. E eu aqui, com essa saudade bandida. Volta, volta, amor. Não faz assim que... Volta você, minha vida. Assim que eu choro. Vem viajar no meu corpo, trago sonhos meus. Traz de volta meu sorriso, pelo amor de Deus.
Estou perdido de amor, estou apaixonado, aborrecido, coração magoado. Mas não tem jeito, eu quero ter você. Estou perdido de amor, estou de mal com o mundo, obsessão, amor de vagabundo, mas não tem jeito, eu quero ter você. Preciso de você. As ordens. Preciso, preciso de você aqui. Amor, eu sou seu dependente. Coração carente quer me enlouquecer. Preciso, preciso de você aqui. Sem seu amor tudo é saudade. Traz minha vontade, vem me dar prazer. Sem seu amor tudo é saudade. Traz minha vontade, vem me dar prazer. É pouca coisa, não. Bom. E uma garrafa? Credo, já pensou? Ai, no céu. Hein? Não tem, né? É um troço. É uma loucura, né? E na verdade, as pessoas que ouvem música para relaxar, né? E claro. Depende outras da época. Pra sofrer. Outras sofrer. Mas depende da época, depende do dia, depende do lugar. A música a música é um remédio que pode ter prescrição para várias situações, um remédio mesmo frasco, né? O cara tá feliz, é que nem coisa para bêbado. Tá feliz, bebe, né? Tá mais ou menos, bebe para dar uma relaxada. Tá triste, ele bebe mesmo. A música é assim também, né? É assim. O cara tá feliz, vai lá, vou ouvir, vou pegar aquele EP do Alex, vou dar uma ouvida aqui com a patroa, que eu já tô apaixonado. A patroa, né? A patroa, você foi ao muro com ele, eu vou ouvir agora que ele cantou aquele dia lá, porque isso aí agora, né? Era pra mim, era pra mim. Era pra mim, Na verdade, parece que a música sertaneja, muitas vezes parece que é a dupla de chifre, né? É aí que o cara pode ficar maior. É verdade. Mas é. E aí o cara tá ali naquele churrasco com os amigos e tal, e houve uma outra música também, assim, deste segmento, e cabe em todos os lugares. Eu acho que a música sertaneja e o samba no Brasil são as melodias, né? Os segmentos, né? Os ritmos que cabem em todos os lugares, né? E o resto é aquele turma que gosta de pensar, né? Que se o cara toca o disco da frente pra trás, de trás pra frente, a mensagem é a mesma, né? Então, e isso faz muitos anos, desde os anos 60 tem um segmento que é assim, né? Se tu ouvisse o disco na ré, ou se tu ouvisse o disco pra frente, não mudava nada. Aquilo era irritante, Deus me livre. Então, dia 23 aqui na Festa do Peixe. Dia 23 na Festa do Peixe. Não percam. Esse show vai ser um espetáculo. A partir das 18 horas, vai começar em ponto, galera, vai começar em ponto. Nós temos a presença ilustre do campeão mundial do UFC, Charles do Bronx, Charles Oliveira. Já me meteu o fio, falou pra mim, Alex, vamos estar aí presente assistindo teu show. Então, pra mim, é um privilégio. Ah, não, achei que tem luta boxe com o cara, dizendo, mas suspende a vida do cara que não vai ter cantor. Não tem condições, não. Aí a morte é garantida. Me assustei agora, ué, mas o que é que eu fui? Vai vir prestigiar também Anderson Brum, o maior trovador do Rio Grande do Sul. Esse pode subir no palco. Esse vai subir no palco. Ah. Charlin também vai. Eu vou apresentar o Charlin. Eu não achava muito aconselhável. É sempre bom ter uma segurança bom, né? Ah, bom, isso sim. O Whindersson Nunes, né, que foi lutar com o Popó, né? A maior luta da história, 45 segundos. Ai, durou. E ele ficou feliz. Bom, mas foi bom. Durei 45, né? Escapou de duas. O Popó ficou com pena dele. Né? Mas é isso, então. Vamos fazer uma saideira agora, então? Vamos fazer a saideira. Então, vamos lá. Gosto quando sua mão vem passear no meu corpo. Atrevida me assanha, me atiça, me arranha, me deixando quase louco. Gosto quando seu olhar, na verdade eu amo, quero viver dentro do meu. Minha pupila
pupila dilata, num segundo ela relata que o seu amor sou eu. Só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim o puro mel que eu guardei para adoçar o fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem igual a você, não há ninguém, um alto astral te ama bem que apaga qualquer mal, qualquer mal. Senhoras e senhores, ele é o violão incontestavelmente maravilhoso e Alex Lopes, que vai sair Brasil afora aí. Mas antes, dia 23, vai estar aqui às 18 horas no Central da 32ª Festa do Peixe. Você não pode perder esse indivíduo encantador que é aqui de Tramandaí, que agora começa o Savô Brasil afora. E isso para nós é motivo de muito orgulho. Que no Tendência ele tem a cadeira dele cativa sempre, né? E os microfones sempre abertos para vir aqui e cantar essas modas boas demais da gente ouvir. É isso então. Boa viagem. Muito obrigado, quero agradecer a Tendência por toda a oportunidade que nos dá aí. Estão com as portas sempre abertas. Então. Dizer que, sem palavras, só tenho a agradecer mesmo, que Deus abençoe. O que precisar de mim, pode contar que nós estamos aí às ordens. Vamos precisar sempre. Então é isso. Já já nós voltamos. Demora não. Dia 23, hein? Alex Lopes.